ou se tem chuva ou não se tem sol. Ou se tem sol ou não se tem chuva. Ou se calça a luva ou se põe o anel. Ou se põe o anel e não se calça a luva. Quem sobe nos ares não fica no chão. Quem fica no chão não sobe nos ares. É uma grande pena que não se possa estar ao mesmo tempo em dois lugares. Ou guardo dinheiro ou não compro doce. Ou compro doce e não guardo dinheiro. Ou isto ou aquilo. Ou isto ou aquilo. E vivo escolhendo o dia inteiro. Não sei se brinco, não sei se estudo, se saio correndo ou fico tranquilo, mas não consegui entender ainda qual é a melhor, se isto ou aquilo. Que Deus abençoe o seu lar, que Deus lhe dê muita paz, muita alegria, muita força para vencer sempre. E estamos começando mais um programa em sintonia com a fé. Que bom estarmos juntos e que Deus ilumine a sua vida, que Deus te dê muitas vitórias. E nesta semana nós estaremos trabalhando um tema muito especial, superando as preocupações e a ansiedade. Quanta gente vive preocupada, quanta gente vive ansiosa, mas como vencer a preocupação? Como você pode também vencer a ansiedade? Como você pode viver mais tranquilo, mais confiante? Nesta semana estaremos então trabalhando esse tema para que você fique bem, fique feliz. Olá, querido filho! Tudo bem, Padre Abério? Tudo bem com você? Tudo bem, meu amigo aí de casa, minha amiga. Uma grande segunda-feira, começando bem a semana e trazendo a palavra de Deus aqui com o programa Em Sintonia com a Fé. Obrigado. E hoje é dia do trabalho doméstico, então eu quero também pedir uma bênção muito especial para todos que trabalham em casa, seja como dona de casa, seja como empregado doméstico, então que Deus abençoe. Que Deus abençoe o trabalho de suas mãos, que Deus lhe dê sempre talento, que você tenha a proteção de Deus e que você saiba sempre da sua importância, né? Às vezes o trabalhador doméstico não é tão valorizado, mas é muito importante, né? Que você saiba que nós te damos muito valor e que você também se valorize sempre como pessoa, como alguém que realiza um trabalho importante neste mundo. Que Deus abençoe mesmo. E tem muito dono de casa também, viu, Padre Abério? Dono de casa, pô, e é uma... Eu sou um exemplo disso, eu faço muita coisa em casa, mas eu tenho uma secretária lá muito boa. Um abraço, Cida. A gente esquece, né? Deixa eu mandar um grande abraço também para a Rosa também, que me ajuda, ajuda muito. Nossa, aí ajuda tanto na paróquia, né? Quanto em casa. Ela me dá uma força muito grande. Um grande abraço para a Rosa, um grande abraço para você que tem esse trabalho tão difícil, seja homem, seja mulher, né? Não importa. Claro. O importante é você realizar com amor, o importante é você saber da sua importância, do seu valor. É isso aí. Que tem bom. Um valor muito grande mesmo. E, querido, você é uma pessoa muito preocupada? Padre Abel, eu já fui. Já fui. Às vezes ainda tenho recaídas, mas eu estou começando a aprender a lição. Mas já fui muito preocupado. Muito. Muito preocupado. A vida é uma constante preocupação, né? Se a gente for parar e ficar preocupado com tudo, mesmo se a gente for pensar em tudo, a gente se preocupa demais, né? Tem gente que não consegue controlar a sua ansiedade, né? Ela está aqui, já está pensando ali no que ela vai fazer daqui a pouco. Ela não vive cada momento porque ela fica sempre se ocupando de algo que ela não está fazendo. A preocupação é terrível porque você
se ocupa, você gasta sua energia com algo que você não está realizando. Uma coisa é você se ocupar de algo, né? A outra coisa é você ficar preocupado, ou seja, você está trabalhando sem estar trabalhando, né? A pessoa está dormindo, mas está preocupada com o dia seguinte, com o seu trabalho, com os filhos, com o que ela tem que fazer depois daquilo. Ela está aqui e já agindo ou gastando a sua energia com algo que ela poderia estar gastando depois, né? Daqui uma hora, daqui um dia. Então a preocupação é ruim. Nós vamos aprender aqui no programa a sermos mais confiantes e vivemos cada momento, cada instante. Temos sim que arregaçar as mangas, temos que fazer acontecer, mas sem preocupação, sem ansiedade. Não é, querido? Eu acredito que nesse momento, quem está vendo a gente, algumas pessoas, devem estar preocupadas com o dia de amanhã, com o que vai fazer, com aquele problema que tem que resolver, com aquela situação difícil que se apresentou, né, que foge do controle. Mas eu estou aprendendo que a gente tem que esperar, viver só o momento de hoje. O amanhã, Deus pertence, cuida, a Deus, né? Entrega para Deus, porque a gente não sabe o que vai acontecer. Às vezes desse mal que você está com a expectativa, que está para acontecer, Deus vai tirar um bem maravilhoso para a sua vida, para a vida de outras pessoas. Então não se desespere, querido, não vos inquieteis, não. E tem pessoa que é tão preocupada, ela se preocupa tanto em fazer, em realizar aquilo, é uma preocupação em fazer bem, em fazer, e que ela esquece até por que ela faz, ela perde o sentido do seu trabalho. É verdade. Eu lembro de uma história de um homem que foi considerado funcionário padrão. Ele trabalhava numa estação, né? Trabalhava numa linha ferroviária, e ele foi considerado o funcionário padrão, porque ele não chegava atrasado, ele fazia tudo que tinha que fazer, ele não faltava, ele era o funcionário exemplar e foi eleito funcionário padrão, o funcionário exemplo para todos. E aí foi uma festa, né? Fizeram uma festa, ele ganhou um prêmio, e o trabalho dele era um trabalho importante. Ele pegava um martelo de ferro e batia nas rodas do trem quando o trem parava na estação. Então o trem parou, ele ia lá, tec, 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 batia em todas as rodas, e aí, né, depois liberava o trem. E foram, né, homenageá-lo, tal, foram entrevistá-lo, e como o senhor sente ganhando o prêmio de funcionário padrão? Eu estou bastante feliz, sim, meu filho, eu sou, ele feliz da vida, uhum. Né? Aí perguntaram para ele, mas o trabalho do senhor é bater na roda do trem quando ele para na estação? Justamente isso que eu faço. Bem simplão. E aí perguntaram então, mas por que o senhor bate na roda do trem? É isso, eu não sei não, eu só sei bater, eu não sei por quê. Né? Então, pode acontecer isso, a pessoa fica tão preocupada com as coisas, se esquece por que ela faz aquilo, né? Fica preocupada em fazer, e na verdade, bater na roda do trem tinha um significado muito importante, porque era ali que ele detectava pelo barulho, detectaria se tinha uma rachada com um problema, para já imediatamente trocar e garantir a segurança dos passageiros. E ele não sabia mais por que fazia aquilo. Ou nunca soube, né? Por que fazia aquilo. E só como exemplo, a vida da gente é assim. Às vezes você está no corre-corre preocupado, e eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo, eu tenho que resolver, eu tenho que fazer o melhor, eu corro, eu faço, eu resolvo, eu vou, mas por que tudo isso? Não sei. Mas por que você que tem que fazer? Eu não sei, né? Sempre foi assim. Sempre foi desse jeito, né? Puxa, a gente se deixa levar por aquela emoção, às vezes, a compra de um bem novo, você fica todo ansioso, o que você quer, aí dá um probleminha naquilo, aí você fica mais preocupado ainda, como é que eu vou resolver? E às vezes as coisas mais bonitas da vida vão passando e a gente é apegado a essas coisinhas do dia a dia que
ela passa, vai, você vai resolver de qualquer maneira, o dia de amanhã vai se bastar, o de ontem já foi, o que foi, foi, e o de hoje é o que importa, né, pai? Então hoje nós vamos aprender, não só hoje, mas a semana inteira, vamos dando a continuidade, sobre esse aprendizado, como eu posso fazer então para viver menos preocupado, menos ansioso? Vamos começar entregando nas mãos de Deus, entrega sim. Entrega o seu trabalho, entrega a sua família, entrega os seus sonhos, entrega a sua vida inteira, coloca nas mãos de Deus tudo, tudo, e tenha certeza que Ele não vai lhe abandonar, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Deus está comigo, diga você que está em casa, diga sim, o Senhor cuida de mim, Ele vai me dar força, Ele vai me dar sabedoria, inteligência necessárias para fazer acontecer, e eu vou fazer o que eu posso, o que eu não puder, eu deixo as outras pessoas fazerem, ou eu entrego nas mãos de Deus, o que eu puder mudar, eu mudo, o que eu não puder, eu entrego nas mãos de Deus. Senhor, coloco nas Tuas mãos a minha vida e o meu trabalho, e sei que Tu estarás cuidando de mim. Como folha seca ao sabor dos ventos, eu caminhei, Senhor. Senti muita sede, eu estou com fome, mas hoje decidi, quero te encontrar. Eu sei que um rio corre pro mar e que o sol nunca vai se apagar. Na noite escura eu olho pro céu, vejo as estrelas. Eu sei que um dia vou te encontrar entre as estrelas e as ondas do mar, e como criança deitar em teu colo e poder cantar. Deita então no colo de Deus. Me abraça, Senhor Jesus. Recebe este abraço de Deus. Me abraça. Que gostoso. Me acolhe e vem me curar. Confia nele. Me abraça. Eu sou apenas uma folha seca, exposta ao vento, meu Senhor. Me abraça, me salva, confia, me cura com teu abraço de amor. Ele vai cuidar de você, acredita. Me abraça, Senhor. Ele não Jesus vai lhe abandonar. Acredita nele, confia nele. Vai dar tudo certo se você fez a sua parte. Me acolhe e vem me curar. Ele vai fazer as partes dele, com certeza. Eu sou apenas uma folha seca, exposta ao vento, meu Senhor. Me abraça, me salva e cura com teu abraço de amor. Vamos então meditar a palavra de Deus, vamos ouvir o que Deus tem a nos dizer. Ele sempre tem uma palavra de confiança, sempre uma palavra de esperança, sempre. A palavra de Deus é para mim, para você, assim, confia em mim, acredita, tudo vai dar certo. E hoje nós meditamos a palavra de Deus, a palavra de Deus no Evangelho de Jesus, segundo Lucas, capítulo 10, versículos de 38 a 42. Aqui diz que Jesus entrou num povoado e certa mulher, de nome Marta, recebeu em sua casa. Sua irmã, chamada Maria, sentou-se aos pés do Senhor e escutava a sua palavra. Marta, porém, estava ocupada com muitos afazeres. Ela aproximou-se e disse: Senhor,
É, não te importas que minha irmã me deixe sozinha com todo o serviço? Manda que ela venha me ajudar. O Senhor, porém, lhe respondeu: Marta, Marta, tu te preocupas e andas agitadas por muitas coisas. Porém, uma só coisa é necessária. Maria escolheu a melhor parte, e esta não lhe será tirada. Maria escolheu a melhor parte. Maria estava aos pés de Jesus, tranquila, aproveitando aquele momento, ouvindo o que Jesus estava dizendo. E Marta cuidando do serviço, preocupada em arrumar, em fazer, preocupada mesmo com os afazeres. Mas Jesus disse: Marta, tu te preocupas, tu te agitas demais. Jesus, ele não é contra quem faz, não é importante fazer, mas é importante também parar para ouvir a palavra, é importante parar para rezar, é importante parar para meditar, é importante parar para descansar, é importante. E Maria estava ali, aos pés de Jesus. Eu sempre digo, tem gente que se parece muito com Marta, outros se parecem muito com Maria. Tem gente que gosta de fazer e tem que fazer tudo e corre para cá e corre para lá, e tem outras pessoas que são mais tranquilas. Como a gente tem que ser? Tem que ser um pouco como Marta e um pouco como Maria. Tem que ser assim, ter o seu momento de fazer, de correr, de resolver, e ter um momento também de parar para orar, para meditar, para elevar o coração a Deus. Querido, você é mais tipo Marta ou tipo Maria? Eu sou mais puxado para o lado da Marta, assim. Eu gosto de... Também gosto de aproveitar dos momentos onde existe aquela... que a gente tem que parar e... Mas eu sou muito inquieto com os afazeres, entendeu? Se eu vejo um copo em cima da estante que meu filho deixou, eu vou lá e levo para a pia, já deixo lá para lá. E às vezes eu estou fazendo alguma atividade em casa, assim, eu sou do tipo do cara, se eu vou cozinhar, se tivesse louça suja na pia, eu não começo, eu preciso lavar a louça inteira para começar. Então o seu exercício é ser um pouco como Maria, ou seja, ter mais de Maria, né? Mais de parar, de ouvir, de meditar, de refletir, de orar. Quer dizer, o seu esforço tem que prender para prestar atenção. De repente tem uma pessoa querendo conversar comigo, e se eu tenho alguma coisa por fazer ainda, eu dificilmente vou parar de fazer aquela coisa, vou deixar, agora vamos conversar. Eu preciso fazer, mas eu estou melhorando um bocadinho. Às vezes você vai visitar uma pessoa e aí você não, aquela pessoa não te dá atenção, né? Ela fica correndo de um lado para o outro. Café, bolinho, lanche. Ou às vezes até resolvendo os problemas que ela tem. Ela atendendo telefone. Hoje em dia a gente está vivendo um problema assim, meio que cibernético, aí, que são os aparelhos individuais, né? Os tablets, os smartphones. Que hoje em dia ninguém mais conversa com ninguém. Esse dia eu me peguei lá em casa, minha mulher lendo um livro no tablet, eu no computador, no Facebook, meus filhos no videogame, um no videogame, outro no outro. E aí para falar com a mulher tem que ligar, né? Manda uma mensagem, né? Manda uma mensagem. Aí ela responde da câmera. Manda um torpedo. Não tem graça isso não, viu? Isso aí tá por fora, pá. Manda um e-mail, né? Mas a gente tá sujeito a isso, porque parece que é mais confortável, eu não sei. É uma coisa que está... Precisamos tomar cuidado com isso, porque a conversa é a coisa mais importante dentro de um relacionamento, seja de amizade, seja de família, né? Esse contato. Ontem eu passei, fiquei até 11h30 da noite brincando com meus filhos, assim, uma atividade física. Isso é importante, né? E às vezes a gente deixa coisas assim importantes como essa, porque está vendo um e-mail, está vendo o Facebook, que sabe que não tem muita. É só ver o e-mail, acabou. Ou às vezes tem uma conversa bacana, né? Mas é uma coisa que prende,
Então você que está acompanhando o programa em casa, pensa, o que está faltando? Está faltando mais agilidade na sua vida, mais atitude, está faltando mais iniciativa? Ou você corre demais, quer resolver tudo, falta você parar, falta você refletir, falta você orar, o que é que falta na sua vida, né? É bom que você pense nisso então, o que é que falta? É verdade, né? Fazer uma avaliação, né? Fazer uma avaliação, de repente eu preciso parar, de repente eu preciso fazer mais, ter mais atitude, mas uma coisa é muito importante, é você entregar aquilo, né, o seu trabalho ou as suas preocupações lá com o trabalho, deixa lá, não leva para casa não. É verdade. Né, como o querido disse, em casa eu estava brincando com os filhos, isso é importante, né, querido? É deixar os problemas lá no serviço e entrar em casa com o coração aberto para viver aquele momento também, que é tão curto, tão pouquinho. Tem gente que trabalha tanto e aí só tem um instantezinho para conviver com a família, e mesmo assim aquele instante reduzido demais, porque ele já está preocupado, já está cansado, já tem que dormir, acordar no dia seguinte. Esse mundo está cheio. Essa semana me aconteceu uma coisa que deixou muito preocupado. Clonaram o meu cartão de crédito, aí fizeram uma compra de um valor assim bem alto, mais de 6 mil reais na Bahia. Nossa. Eu falei, pô, meu cartão não tem esse limite. Aí é uma coisa que, por exemplo, eu vou resolver isso aí só na sexta-feira, porque o banco só vai me dar resposta na sexta. Mas o débito automático está lá para cair mais de 6 mil na minha conta. Se eu for ficar pensando nisso a semana inteira, eu vou me corroer, vou ficar descabelado, eu vou ficar preocupado, eu vou ficar atento, mas eu não posso deixar que isso tire a minha paz, que isso me incomode com os meus filhos, com a minha esposa, com os meus amigos. A gente não pode levar esse tipo de problema para a nossa vida pessoal, porque senão fica... Esse tipo de coisa acontece, você não vai morrer por causa disso, eu não morrer. Bom, talvez eu fique mais pobre, mas morrer eu não vou, não. Vou ficar um pouquinho mais com a conta no vermelho, mas a gente resolve isso aí, o banco tem dinheiro e vai pagar eu de volta, né? Então vamos aprender a confiar. Não é fácil não, né? Tem que fazer o que tem que fazer, cancelar o cartão, tem que claro, entrar, né? Mas não pode também ficar se descabelando, fazer o que é importante. Né, vamos cantar, querido? Vamos, padre. Tem uma música que fala que justamente sobre esse tema, as coisas que perturbam a gente. Nada me perturbe, nada me perturbe, porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Se a dor for grande, não se desespere, porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. A alegria está no coração daqueles que amam a Deus. A alegria está no coração daqueles que buscam a Deus. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. É isso aí, Deus é maior que tudo, e você guarda isso no seu coração. Se aparecer a preocupação, logo você, né, coloca isso no coração, lembra novamente, Deus é maior, por que que eu vou ficar preocupado? Por que que eu vou ficar angustiado? Se Deus é muito maior que os meus problemas. É verdade, Deus é maior que tudo. E eu quero falar para você agora, você que precisa comprar medicamento, você que está fazendo aquele tratamento, precisa daquele remédio de uso contínuo, está gastando
muito dinheiro, né, para fazer o seu tratamento, comprar o seu remédio, conheça a Ultrafarma. Isto, conheça os preços da Ultrafarma. Visite o site da Ultrafarma, ultrafarma.com.br, e você vai conferir as promoções, vai perceber que a Ultrafarma vende muito mais barato para você fazer o seu tratamento, para você adquirir aquele remédio de uso contínuo com um preço bem pequenininho. Ultrafarma. Se você preferir, liga 0 prestadora 11 5591 1466. 5591 1466. Confira os preços da Ultrafarma, porque o Sidney Oliveira, nosso parceiro, nosso amigo, que patrocina este programa, o Sidney também se preocupa com a sua saúde. E ele faz de tudo para baixar os preços do remédio, principalmente aquele remédio que você precisa tomar todos os dias. Então confira os preços da Ultrafarma. Ultrafarma vende baratinho para você fazer o seu tratamento, ficar bem de saúde. Ultrafarma está no coração da gente. E nós estamos aqui falando de confiança em Deus e não se preocupar, de acreditar que Deus é maior, como dizia a música. E eu quero mandar um grande abraço para a Dilvânia de Osasco, e ela nos escreveu contando uma história muito emocionante e dizendo de uma criança que o filho dela foi detectado um câncer quando ele tinha 9 meses. E esse menino teve que fazer tratamento, então a Dilvânia depois engravidou novamente. Mas ela ficou desesperada, porque não poderia ter aquela criança, achava que não poderia, porque ia trazer mais transtornos, mais dificuldades para ela, o marido também não queria, e foi uma confusão na vida da Dilvânia, tanto que ela decidiu abortar. E ela estava preparada para fazer o aborto. Quando se dirigia para o hospital, apareceu um mendigo na sua vida. E esse mendigo olhou para ela e disse: moça, olha, eu não sei o que você está pretendendo, o que você vai fazer, mas eu só tenho que te dizer algo. Não faça isso. Não faça. E ela ficou assustada, aquele mendigo falando com ela, aquele homem da rua, aquele homem em situação de rua. Mas ela não foi fazer o aborto. A sua menina, a sua filha, nasceu. E logo depois o menino que estava com câncer morreu. E ela diz que ela louva a Deus porque não fez o aborto. E essa sua filha é a maior alegria da sua vida. Graças a Deus, Dilvânia. Que bom, que Deus proteja sempre você. É preciso acreditar e confiar que Deus não vai abandonar os seus filhos. Não vai. Se você está preocupado, se você tem um problema, saiba que Deus está com você, Ele vai lhe dar o que você precisa para sobreviver, para vencer. Acredita nisso. Obrigado, Dilvânia, pela sua carta, pelo seu testemunho. Amém. Que lindo, né, querido? Bonito, né, padre? Cada história de vida que a gente ouve, né? Cada testemunho de anjos que aparecem na vida das pessoas. De anjos que vêm em forma de qualquer pessoa que você encontre, um amigo, uma pessoa desconhecida na rua. A gente pode ser anjo e a gente tem que ouvir a voz do anjo também. Uhum. Não resistir aos anjos que aparecem para nos mostrar o caminho da verdade. Amém. Querido, nosso tempo está super, né, estourado já. Então quero agradecer mais uma vez a Associação Milícia da Imaculada, que nos acolhe aqui na sede em São Bernardo do Campo, a Milícia da Imaculada, que tem a rede Milícia SAT, Rádio Imaculada Conceição. E também lembrar que o nosso livro Seja Autêntico está aí nas
boas livrarias à sua espera. Adquira o seu livro e você também vai encontrar mensagens, histórias, orações para ajudar você a vencer, a ser feliz, a ser autêntico sempre, sempre mais. Agradeço de modo muito especial Sidney Oliveira, nosso amigo, parceiro, irmão, que Deus abençoe, e agradeço a Ultra Farma, né, que nos dá essa... nos dá essa oportunidade de estarmos aqui transmitindo esse programa. Um grande abraço a todos, mas amanhã a gente volta, continuando com esse tema. Convide outras pessoas também para estarem aqui acompanhando o programa em sintonia com a fé. Um grande abraço. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo.